Olha isso, negão. Que isso? Olha isso, ó. Olha isso aí, ó. É nada. Olha isso, meu. É nada. Aqui, ó. Tem que ser devagar. Vou ter que deitar o detector. Pode ser. Ah, o Kimikuka, né? Você tá na mata virgem dessa aqui. E faz mais de meia hora que não apitou nada até agora. E agora apitou isso aqui. Vai saber, né? Puta, esse puta desse buracão pra achar uma latinha. Desse, no meio dessa mata aqui, ó. Passa ninguém aqui, ó. Como é que pode uma coisa dessa? Como é que pode, rapaz? Estamos na mata, pessoal. Não tem trilha, não tem nada. Estamos na mata virgem mesmo. Cavamos aqui, ficamos todos contentes, olha aí. Uma latinha, brincadeira. Vamos seguir em frente, hein? É ferro, pelo barulho é ferro mesmo aí. Olha. É, menos 3. Menos 3, menos 2, ó. Ferro. Mais um achado. É. Ah, mais uma pra coleção. Tá velha, hein? Olha. Essa tá velha aqui. Tempo da Antártica ainda. Olha isso, negão. Que isso? Olha isso, ó. Olha isso aí, ó. É nada. Olha isso, meu. É nada. Ó, só achando latinha, ó. Só achando latinha, ó. Mas tem que continuar procurando, não pode desistir, ó. Poxa vida, meu. Tem que continuar procurando. Não pode desistir, ó. Entendeu? Porra, é isso aí. Mas achando latinha, achando ferro, entendeu? Ah, rapaz, machuquei aqui, ó, nego, ó. É. Judiação, meu. Não, mas isso é pra aprender, nós já aprende, entendeu? Puxa, nego. Aí, família, ó. Banquis que apitou bonito. Ó, que pedra bonita, né? Ó, nós vamos ali pro sol ali pra mostrar melhor pra vocês, tá? Nós já volta aí. Ó, pessoal. Meu melhor achado até hoje, depois que eu comprei a Banquis. Foi o melhor achado meu. Olha isso. Olha que coisa linda.
O anel, isso aí. É um anel ou uma aliança isso daí? É um anel. Anel? É um anel. Será que não tem escrito alguma coisa dentro? Vê se eu tem não alguma. Sei, viu, nego? Por dentro tem alguma eu qualidade. Não sei se é prata porque. É, sei lá. Acho que é só banhado, viu, nego? É, né? Tem uns negócios aqui, ó. É amarelo aqui, ó. Ó. É, amarelo. Nas bordas tem mesmo. Entendeu? Deixa eu dar um zoom, fica parado. Ó, tá vendo, pessoal, aqui na borda? Tem uns negocinhos mais douradinhos, ó. Tem a pedrona. E por fora aqui. Eu machuquei, eu bati porque... a coisa aqui, ó. Ó, tá muitos anos aqui, ó. E não tá enferrujado, né? É, mas eu tô achando que é... Eu tô achando que é cobre, viu, nego? Cobre. Cobre com prata e esse dourado aqui que eu não sei, né? Olha que pedra bonita, meu. Poxa, é. Valeu, meu, valeu. Esse achado aqui foi o melhor achado que eu fiz até agora. Coisa linda, meu. É isso que eu falo pra você, você vê, nós tava lá na selva, na mata pura ali, não achamos nada, né? Nós viemos pela na trilha, olha aqui, ó. Tá vendo? Uhum. O negócio é trilha mesmo. Tem que ser na trilha. E nós tá usando um detector pra pegar tudo, entendeu? Tudo. Então nós pega muita coisa ruim, né? Mas também pode pegar coisa boa, porque pra não perder. Nossa, agora eu fiquei contente, viu? Fiquei contente mesmo. O primeiro anel que eu acho. Que da hora, né? Primeiro de muitos. Daqui a pouco. Ó, nós tá dando mais uma olhada aqui certinho, né? Daí achou aqui o anel, nós tá dando mais uma olhada aqui. Pode ter mais coisa. Ó, tá apitando aqui também, ó. Pra quanto? Tá. Tá, é. Menos 3, 4. É. Pode ser ferro então. O solo aqui é muito difícil, ó. Tem bastante raiz, entendeu? Daí não tem jeito, né? Teve que dar uma escavada mais forte. Então foi nessa aí de cortar a raiz que eu machuquei o anel. Anel bonito, né, rapaz? É, tá ainda. Fiquei apaixonado pela pedra aqui. Ainda bem que foi o anel, né? Imagina se fosse uma coisa mais frágil, né? Saiu. Saiu. Tá apitando menos. Qual o barulho? Aí agora não tá mais apitando menos não. Acho que tem ferro e outras coisas aí. Que bonita a pedra dele, linda a pedra dele. Ah, olha. Caramba, apita e não aparece, né? Olha, que coisa. Será que é isso aqui? Não. Parece que é de sutiã de mulher. É, parece. Parece? Aham. Uhum. E esse anel aí, pelo jeito, era de mulher, né? É. Pelo jeito, eu acho que é de mulher esse anel. Anel não, né? Caramba, hein? Vai com o rapazinho melhor. Não, o capazinho não vai pegar aqui, é só mato. Só folha seca. É, folha não é ruim pra pegar capazinho. A coisinha é tão pequenininha que não dá nem pra ver, viu? Eu acho que anel não é, né? Não sei. Porque senão o anel apitaria mais forte, né? Então, mas aqui, ó, apitou pra ferro. E aí onde você tá, não apitou pra ferro, né? Olha, quer ver? Olha.
som apitou, nós escavou aí, ó. Vamos ver aí se acha alguma coisa. Coisa, né, rapaz? Apitou 18 aqui, ó. Que isso? Chumbado. Não é chumbado? É chumbado. Chumbada, pessoal. Uma chumbada. Caramba, cavamos pra caramba. Cavamos pra caramba. Mas é isso aí. Vamos enterrar o buraco aí, vamos dar sequência. Beleza? Tá pitando, mas não tá dando número. Vem, né? É. Dezoito. De ar. Não tá contando os números? É 17. 17. Ah, uma moeda. Uma moeda. Já vi ela. Uma moeda? Cadê? Deixa eu ver se ela por aqui. É. É na pita porque tá no anel, né? Tá no anel? Esse aqui. Ué, mas esse aqui não é latão? Era pra pitar. Aí, ó, pus todos, agora vem. É a pita. Moeda, pessoal. Um real. Um real. Que hora que é? É nova, é 2018. É. É isso mesmo, 2018? 2008. 2008? 2008. É, 2008. Legal. Mais um achadinho. É, da hora, hein? Será que é essa pedra aqui? Vê aí. Deixa eu ver. Não, tá pitando 15, 14, no mesmo lugar aqui. Deixa eu ver essa. Ó, pedra. Agora apitou 24, hein? Não, não é essa pedra aí não. Vixe. Ah, é. Que isso, cara? É gesso, não é? Ah, não, não é não. Senão devia ter quebrado, né? Não é gesso, não. Isso. Eu acho que é aquele negócio de... Esqueci. É alguma coisa eletrônica. Não é? É. Tem um metal aqui nele. Mas limpa com a mão pra ver. Deu 24 ali também. Põe de... Pô de novo do por aí pra ver se... Se acusa alguma coisa. Tá acusando aí? 15, Põe esse negócio aí. 15, 14. Será que é isso, hein? Sei lá, tem que limpar certinho, né? Aí tá pitando 15 de novo. Eu acho que eu quebrei ali, né, esse negócio, né? É, pode ter sido. É pra lá que tá pitando.
Tá aí ainda? Aham. Uhum. E ainda a mesma pontuação, 14. Peraí. Caramba! Só que agora tá falando pra cavar mais fundo, não tava. Ué, será que? Eu tô achando que. Ó, que sabe aquele lá aqui dourado? Aí o. Antigo, o, hein? O jeito dele. Caramba! Deixa eu tampar o buraco. Será que tá dando ainda alguma coisa? É, veio. Não. Não, tá dando não. Agora parou. Era isso mesmo, lá. Era isso mesmo. É, mas achou dois achados, né? É. Ó, pessoal, quando apitar, você escavar e achar o objeto, você expõe o detector lá de novo, porque pode ter duas coisas, entendeu? Que nem nós achou aqui agora. Não, duas coisas num lugar só. Entendeu? Então você achou, não vai embora, você passa de novo pra ver se tem mais. Foi achado o lacre e esse aqui, ó. É, no mesmo lugar. A mesma pessoa pega aí. E daí vamos levar pra ver o que que é também, né? É, vou levar. Vou levar pra ver o que tem isso aqui. Aí. Aqui, ó, uma colher, ó. Mulher, é inox? É inox. É inox, né? Pode ver, ó, não tem ferrugem. Ó. É. Ó, é inox, ó. Ó. Aí é mais um achado, pessoal. É inox. Tava dando 14. Rendeu 14, 12, 15. Bastante achado hoje, hein? É, hoje rendeu. Tá da hora. Vamos ir atrás do próximo. Vai finalizar aqui o vídeo. E vou mostrar para vocês aqui os achados de hoje. A gente achou várias latinhas, pessoal, várias mesmo, mas quase nem gravamos, porque latinha, né? Toquei? Tinha latinha. E achamos também esse pedaço aqui de latão, daquelas chaves antigas, pessoal, de fuzil, de quadro, de energia. Toquei? Aí. Achamos também esse lacre aqui, né? Esse lacre que judiou de nós, hein? Poxa vida, judiou. Viu? E ele tava fundo e aí cavava e não vinha, cavava mais de 40 centímetros. Achamos também essa chumbadinha aqui, como é de praxe, né? Que tá, dá muita chumbada pra esse lado aqui, pessoal. Chumbadinha da hora aqui. Achamos. Um dólar, né, pessoal? Um dólar brasileiro, né? Que não vale nada, né? Não dá pra comprar nenhum doce, pessoal. Tamo ferrado com esse Guedes aí. Mas depois, vamos deixar a política pra lá, né? E achei essa colher aqui, né? Inox, né? Aqui, pessoal. E o mais legal foi esse aqui, ó. Esse aqui, ó. Achei esse anel aqui, pessoal. Olha que da hora. Ele é. Em casa eu vou dar uma olhada melhor. Ele tem uns negócios metálicos aqui, olha. Ele parece. Não sei se é banhado a ouro, o que que é. Sabe? Por dentro aqui, olha. Ele parece ser banhado a prata, alguma coisa assim, ou é de prata, não sei. E essa pedra aqui, olha. Pedra bonita. Que tem no anel. Lindo, lindo, lindo. Lindo, lindo. Aí em casa eu vou. Eu vou limpar melhor, aí eu vou dar uma olhada. Aqui eu acho que aqui é banhado de ouro e aqui é banhado de prata, pessoal. Tá ok? E essa pedra aqui, tá ok? Pessoal, vocês aí que você é novo no detectorismo aí, vocês querem aprofundar mais, assim, tem um curso no link aqui do vídeo, entendeu? E esse curso, pessoal, vocês aprendem bastante coisa lá, viu? Às vezes você pensa sair detectando que nem um louco, aí você pensa que já sabe, e às vezes você passa por coisas bacanas e não pega, porque você não conhece o detector direito, entendeu, pessoal? Lá não, lá você vai ter uma aula bacana, o cara vai te ensinar tudo pra você sobre detectorismo, prata, ouro, tudo, tá ok? E tem muito, é legal esse vídeo, sabe por quê, pessoal? Que você tem vezes que fica cavando que nem um doido aí, qualquer coisa que não tem nada a ver, você fica cavando. Falou então? Obrigado aí por ter assistido o vídeo aí. Deixa um like aí, inscreva no canal da gente, hein, pessoal. Obrigado.